Estou muito feliz com essa contratação. Já vim aguardando há muito tempo. Tive a oportunidade de estar tentando entrar na casa do Tuf, mas infelizmente eu não consegui, devido à derrota que eu tive para o Arley, que foi o atual campeão da casa. Mas agora chegou esse contrato, eu assinei, já estou pronto para estrear. Próxima luta será no dia 13 de setembro, no UFC Brasília, contra o argentino Santiago Ponziniba, um atleta de ótimo nível. E um atleta que eu tenho certeza que vai ser uma luta bem aguerrida, porque é uma luta onde os dois jogos se casam e o público só tem a ganhar com essa luta. Eu assinei um contrato de 4 lutas com o UFC, sendo essa já a minha estreia, e vou aguardar as 3 próximas seguintes, mas inicialmente foram 4 lutas. Ah, com certeza, né? Porque o povo brasileiro tem essa harmonia junto com a gente, são firmes com os atletas brasileiros e ainda tem essa rivalidade de Brasil e Argentina. E eu vou entrar lá com a força e a garra do povo brasileiro junto comigo. Eu tenho certeza que eles vão estar todos ao meu favor e espero que a luta seja tão boa para mim quanto para ele, que dê tudo certo. Ah, positivo. Eu sou um atleta que eu estou sempre treinando, estou sempre em atividade, tenho um momento em off, mas eu estou sempre treinando. Eu sabia que essa oportunidade do UFC ia chegar e o Jairo vem me ajudando muito na minha parte de preparação física, minha parte técnica, eles estão me ajudando sempre, meus amigos, meus companheiros de treino estão sempre me fortalecendo e me ajudando. E a qualquer momento eu já estaria pronto já. Agora a questão mesmo é a parte de perda de peso. Ele vai estar me ajudando também nesse sentido aí. O Jairo está sempre comigo, me apoiando, me ajudando. E vai dar tudo certo. Aí, galera, eu quero agradecer a todos que vêm torcendo por mim há anos para essa contratação do UFC. Graças a Deus ela chegou. Minha estreia já está marcada para o próximo dia 13 de setembro no UFC em Brasília contra o argentino Santiago Ponzinibbio. Farei de tudo para trazer essa vitória para o Brasil e vou fazer de tudo para deixar vocês bem alegres. E outra coisa, quem for lá e assistir a luta não vai se arrepender, como eu sempre digo, eu vou para dar show. E mais uma vez eu estou indo para dar show. E quem não for, vai perder.